1º de maio para o Partido das Trabalhadoras e dos Trabalhadores é uma data muito significativa, pois ela representa mais de um século das lutas dos trabalhadores no mundo por direitos e no Brasil, no último período, se confunde com a própria história do PT. O PT nasceu há 40 anos das lutas dos trabalhadores em defesa da democracia e por direitos, bem como para ser um instrumento político e de representação da classe trabalhadora. Desde a fundação, em 1980, o PT trabalhou pelo fortalecimento do movimento sindical e esteve junto com a classe trabalhadora em suas lutas históricas em defesa de trabalho e salário dignos, aumento real do salário mínimo, que veio acontecer somente nos governos de Lula e Dilma, redução da jornada de trabalho, proteção ao trabalhador e previdência social pública. Nos governos petistas, a geração de emprego e renda foi uma constante. Foram criados mais de 20 milhões de novos postos de trabalho com carteira assinada, além da elevação dos salários e distribuição de renda. Veio o golpe em 2016 e os neoliberais tomaram o poder de assalto, rasgando a Constituição. Temer, Bolsonaro e seus aliados levam o país ao caos, com o fim dos direitos sociais e trabalhistas, com a reforma da Previdência prejudicando a maioria da população, entre outros direitos que foram retirados do povo. A chegada da pandemia do coronavírus leva o PT mais uma vez a mostrar seu protagonismo, ao lado da oposição, em defesa dos direitos dos trabalhadores ao propor e aprovar no Congresso Nacional medidas como a renda básica emergencial. O PT propôs R$ 1.045 de renda para as pessoas, mas Bolsonaro queria pagar apenas R$ 200 de auxílio emergencial. Com luta e contra a vontade do governo Bolsonaro, conseguimos aprovar valores de R$ 600 a R$ 1.200. E o PT continua ao lado do povo, trabalhando para que outras medidas de apoio aos trabalhadores sejam aprovadas e os recursos cheguem, de fato, na ponta para quem precisa, como proteção aos empregos e salários, o apoio às micro, pequenas e médias empresas e aos trabalhadores rurais e familiares, entre outros. O governo Bolsonaro já mostrou a que veio, para destruir as conquistas e vida do povo brasileiro. Por isso estamos na luta no 1º de maio e durante todos os dias por fora Bolsonaro.